bicarbonato de sódio emagrece? Bicarbonato de sódio com limão todas as manhãs faz emagrecer? Meu nome é Júlio César Teodoro, farmacêutico, nutricionista, e eu estou aqui para te ajudar no seu processo de emagrecimento com os mitos e verdades do mundo do emagrecimento. Para você que tem dúvidas, se inscreve no canal, deixa aqui nos comentários suas dúvidas, que a sua dúvida pode se tornar um vídeo e eu fico muito feliz em estar te ajudando nesse processo. Para você que quer estar um pouco mais perto de mim, quer tirar suas dúvidas mais próximo, mais rápido, lá no Instagram, julioteodoro.farm. Lá a gente consegue trocar uma ideia mais rápida e próxima, eu consigo responder diretamente para você. Bom, em relação ao bicarbonato, bicarbonato de sódio emagrece? Não. Bicarbonato de sódio com limão emagrece? Não. Eu podia encerrar o vídeo aqui e fim, acabou. E já tinha respondido a dúvida e a questão. Mas a questão é o seguinte: você precisa confiar em mim, você precisa entender o porquê que isso não emagrece. Basicamente, o bicarbonato de sódio, ele é utilizado para quê? Quando você está com má digestão, quando você está com o estômago ruim, quando a acidez do estômago aumenta demais, eleva. Então, a nível estomacal, quando você usa o bicarbonato de sódio, você, ó, usa o bicarbonato, você vai alcalinizar ali, vai diminuir a acidez do estômago. Aí, por que cargas d'água, você vai colocar um limão? Porque aí vai ser ácido com ácido, vai ficar uma reação mais básica ali, dependendo da quantidade de limão que você vai usar. Às vezes, um limãozinho não vai influenciar em nada na solução. Mas, enfim, em aspectos químicos, né, físicos, em aspectos bioquímicos e químicos, cara, não vai mudar nada essa reação química que você vai estar fazendo no seu estômago. Porque pensa o seguinte: o ácido clorídrico do estômago, ácido, com o ácido do limão, ácido, com bicarbonato alcalino, vai estar fazendo uma solução ali meio ácido base que não vai mudar em nada na sua vida. Então, no final de contas, farmacologicamente, não tem nenhum efeito farmacológico que vai mudar a sua vida, que vai te fazer emagrecer. Talvez vai diminuir ali a má digestão. Não a má digestão, mas o desconforto estomacal se você estiver sofrendo com acidez. Enfim, isso não muda nada. Mas, afinal de contas, para que o bicarbonato serve? E como surgiu essa ideia de que bicarbonato emagrece? Surgiu a ideia, certo? Acredito eu, não tenho nada cientificamente comprovado, mas eu alucino que seja o seguinte: há estudos científicos provando que o bicarbonato ajuda no desempenho esportivo. Bicarbonato de sódio pode ser usado como pré-treino. Só que aí vem o observação específica, para a gente poder especificar e você conseguir compreender como que ele consegue funcionar como pré-treino. Mas ele funciona. Aí vem a analogia o seguinte: o pessoal já leigamente associou que bicarbonato aumenta o desempenho esportivo, o desempenho esportivo faz emagrecer. Aí, pessoal, bicarbonato emagrece. Mas não, é o fato de você treinar que emagrece. Aí, segundo ponto: o bicarbonato de sódio, se você tomar ele, simplesmente tomar ele, para poder ter desempenho esportivo, tem que ser uma quantidade muito grande. Vocês vão falar em termos de pó. Você tomar o pó, você tem que tomar uma quantidade muito grande para chegar a uma quantidade muito pequena lá no intestino, aonde que a absorção dele faz sentido e tem resposta ao treinamento. Só que aí é o seguinte: para otimizar e fazer sentido o bicarbonato e ter resultados satisfatórios, é recomendado, ó, pra você ver, isso aí é farmacotécnica, isso aí é parte de farmacêutico que entende de farmacocinética, que entende de como o medicamento vai agir dentro de você para poder fazer efeito. Utiliza-se cápsulas gastro-resistente, certo? Por quê? Porque aí o bicarbonato vai passar pelo estômago, onde ele não vai sofrer degradação do ácido, e lá no intestino ele vai ser absorvido em maior quantidade, com melhor qualidade. E aí sim ele vai aumentar os níveis que ele tem que aumentar para poder funcionar como um pré-treino que aumenta a resistência, principalmente em duras, certo? Treinamentos de mais longa duração. Você entendeu que o bicarbonato precisa passar diretamente sem sofrer impacto do ácido? Aí você vai e me coloca um limão no bicarbonato
para poder tomar ele. Você tá equilibrando a reação e, afinal de contas, ele não vai fazer efeito nenhuma, hora nenhuma. Para o percarbonato ter um efeito de desempenho esportivo, ele tem que ser absorvido lá no intestino, tem que ser utilizado cápsulas gastrointestinal. Só que aí a gente passa para uma outra ideia, para uma outra possibilidade, que é o seguinte: fica caro, porque cápsulas gastroresistentes na farmácia de manipulação fica caro. E você vai ter que tomar muitas cápsulas, uma quantidade muito grande. Então, o que torna o suplemento um pouco inviável financeiramente. Mas não, vamos falar assim, como um suplemento alimentar, vamos falar farmacologicamente. Ele não fica inviável. Por quê? Porque tem estudos comprovando que ele aumenta o desempenho esportivo quando absorvido de forma intestinal. E, cara, é uma outra ideia, um outro raciocínio. Mas eu só expliquei isso tudo, eu só falei isso tudo para você compreender o seguinte: da onde surgiu essa ideia de que bicarbonato emagrece? E o pessoal coloca limão em tudo e acha que limão emagrece em tudo, mas não. Bicarbonato sozinho não emagrece, o limão sozinho não emagrece, vinagre sozinho não emagrece. Essas misturas, essas reações mirabolantes, não emagrece. O básico bem feito que emagrece. Ah, Júlio, o que é o básico bem feito? Aí a gente precisa trocar uma ideia e entender especificamente o que você entende como processo de emagrecimento. Mas o básico bem feito é uma boa dieta e uma boa alimentação. Infelizmente, espero não ter te entristecido com essa notícia, porque você estava aí há 2 meses tomando água com limão, bicarbonato com limão, e achando que teve um grande emagrecimento. Mas não, bebe mais água. Se inscreve no canal para mais informações verdadeiras como essa. Tchau, tchau, grande abraço e a gente se vê num próximo vídeo.